Nossa Senhora da Saúde, pedimos neste momento saúde aos enfermos. Sê o refúgio dos entes e a consoladora dos aflitos. Ó Mãe Nossa Senhora da Saúde, clamamos a Tua intercessão pelos doentes. Junto a Teu Filho Jesus, intercede por aqueles que se encontram acamados, enfermos e desanimados em suas enfermidades físicas. Diga agora, qual é a enfermidade física? Diga agora o nome dos seus enfermos e creia. A Virgem Maria está recolhendo cada pedido para apresentá-lo ao seu Filho Jesus Cristo. Nossa Senhora, Mãe Intercessora da Saúde, intercede junto ao teu Filho também por aqueles que passam por enfermidades emocionais e espirituais. Jesus, que passastes pelo mundo fazendo bem, liberta aqueles que sofrem com a enfermidade emocional, a angústia, o medo, o desespero, a depressão, a ansiedade e tantos transtornos psíquicos. Jesus, liberta-os destas enfermidades e cura as feridas que causam este mal. Jesus, por intercessão de Nossa Senhora da Saúde, faze com que os doentes acamados e debilitados não desanimem, que tenham sempre a confiança em Vós, Senhor Jesus. Dá sabedoria aos médicos e a todos, aos que servem aos enfermos, enfermeiros, cuidadores. Olha de modo especial pela pessoa enferma no corpo, mas também pela pessoa enferma na vida interior. Que tenha confiança e paciência, fé e coragem para vencer os momentos da desesperança e angústia. Amém.